E aí pessoal, tranquilo? Espero que vocês estejam bem. E hoje eu estou aqui com os adoráveis suítes da Aqua, tá? Eu não sei pronunciar bem, mas é o Matcha Green Pro V3. São de 3 pinos, tá? Eu vou estar abrindo e vou estar colocando ele no meu Mackenica 500, tá? Aqui dentro só vem 45 suítes. E eu vou estar utilizando esses 45 suítes aí para melhorar a jogabilidade e o som acústico do meu Mackenica 500, a versão B84. E aqui está um Mackenica 500, já alterei as keycaps, né? E vou colocar os switches, onde está já faltando as keycaps e os switches já, tá? Principalmente vou buscar melhorar o som acústico das letras, onde eu mais digito, né? E o Enter, os lugares onde eu mais digito, que é o espaço, o Enter e tudo mais. Pessoal, aonde eu mais percebi a diferença nesse switch da Aqua foi na sensação de digitação, tá? No som acústico eu não vi que melhorou tanto assim, tá bom? E em relação aos switches, eles se encaixam melhor no Mackenica 500, eles não se encaixam tão bem assim no Mukai MK61, apesar de eu ter comprado especificamente para o Mukai, esse switch da Aqua, tá? E também não se encaixa tão bem assim no Ajaz AK680. Bem, pelo menos no meu. Me deram uma dica aí em relação a serrar, tipo passar uma lixa nos pinos para se encaixar melhor. Eu não recomendo, eu pelo menos não faria isso nos meus, né? Mas se você já fez, deixe embaixo seu comentário. Eu vou querer saber, claro, se deu certo pra você, se você conseguiu dar tipo uma lixa aí nos pinos pra poder se encaixar melhor no teclado. Bem, eu não vou fazer isso, vou deixar ele como eles vieram mesmo, tá? Alguns pinos vieram tipo meio que pequenos, né? Meio um pouco pra dentro do switch, do box dele. Eu tive que dar uma puxada, mas tirando isso, deu tudo certinho. Eu achei que daria um som melhor em relação ao som acústico, tá? Mas só melhorou pra mim em relação à sensação de digitação. O som até que deu uma melhorada assim, mas não senti tanta diferença assim. Os switches originais que vieram nesse Mackenica 500 foram os switch Red, tá? Da Uano, o switch da Aqua, sim, são muito bons. Eu gostei bastante deles, tá? E vou deixar eles fixos aqui no meu Mackenica 500. Não sei se eu já cheguei a falar, mas eu comprei esses switches aqui através da AliExpress. Eu vou deixar o link na descrição, tá? Super baratinho e eu gostei bastante, tá? Futuramente, sim, vou adquirir mais switches e muitos switches da Aqua são de 5 pinos. Eu quero, experimentar cada um deles, tá? Principalmente porque muitos têm dado na promoção aí, naquele combo que comprei 3, o preço sai em desconto da AliExpress, tá? Então, cara, eu gostei bastante desses suítes
e super recomendo. Se você gostou desse vídeo, lembrando que eu faço esse vídeo porque eu gosto, tá? Se você já tem algum switch da Acom, principalmente esse Matcha Green Pro aí, esses switches verdes, deixa aqui embaixo nos comentários, eu queria saber também a sua opinião sobre esse switch, tá? Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. E se você tem alguma recomendação de switch pra mim, pra eu poder comprar aí, pra personalizar ainda mais os meus teclados, deixa aqui embaixo também no comentário, vai estar me ajudando bastante. E é isso, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, valeu, e até o próximo vídeo aqui no Mentor de Fliperama.